E foi entregue ontem em Rio Preto a última etapa das obras anti-enchente na cidade, com investimento de cerca de 79 milhões de reais só na bacia do Córrego Borá. A expectativa é de que o problema das enchentes em Rio Preto seja finalmente solucionado. As intervenções realizadas ao longo do Córrego Borá, na Avenida Juscelino Kubitschek, entre as regiões Sul e Central de Rio Preto, começaram em 2013 e foram financiadas com recursos do governo federal e do município, beneficiando 75 mil pessoas, e esta obra atinge um conjunto de aproximadamente 34 bairros, portanto uma obra importantíssima para o combate às enchentes e para a urbanização e com micro e macro drenagem. A entrega deste complexo marca a conclusão das obras anti-enchente, que ao todo tiveram 5 quilômetros de extensão. A intenção é solucionar o problema dos alagamentos, que todos os anos geram prejuízo e trazem transtornos à população. Portanto, se você tem uma chuva excepcional, realmente nós podemos vir a ter problema. O projeto também incluiu a revitalização dos locais que passaram por obras. Neste trecho da Avenida Juscelino Kubitschek, por exemplo, foram construídas uma pista de caminhada e uma academia ao ar livre. O asfalto também foi refeito.